cachorro, mal pegada a sobra. Como é que esse céu se chama? A queda é até 100 pontos, esse... sabe? Uhum. Preciso de nome de cada um, pode ser. Salão, Salésio. Como é? Salésio. Salésio, Salésio Picareta. O que é? Seu José Pedro. Eu, Sérgio. Não. Saiu o Cubinha. Olha, de teu lá, ó. Aqui do Netherhome, você vai passar no, na televisão? Não, não. Não. Já aguardo pra vocês só. O máximo é YouTube. Herbert vai passar, né? Do que os senhores aprenderam a jogar o dominó? Não tem? Aprendendo. Contando. Calma aí. Vocês vêm jogar todo final de semana ou? Joguei mais dia de semana, moço. Final de semana joga menos. Final de semana eu vou uma missa, vou passear. Já tem que estar dentro. Não tem contra mim não. Nada. Quem tá ganhando? Calma aí, eu ganho alguma coisa. Pai, fala que eu vou chamar de negócio, eu vou te jetar. Tá. Deixa eu celular, que eu ligo pro pai. 5-4, então, o Alan me tranca lá. Tô no final. Ó, acabou a apresentação pra frente, né? Eu saio. Quer sair? Pode pensar? Quer dizer, bom, quando ele entrou aqui, 94 segundos, ele já tá. Ele só foi centrado. Tá, então. Não. Tá com jogos, diversão. Diversão. Poxa, não tem. Tá brincadeira. Vai dar aquela. Só quando joga a lisa, assim, de um não faz um, na dupla não faz ponta nenhuma, e fica assim. Ah, em dupla? Aí fica com essa sala que tem que comprar leite. Não, normalmente tem dupla, joga individual também. Ah, tá. Bom dia. Bom dia, avô. Bom dia, avô. Ah, chegou o avô, esse é o avô. Esse é o professor. Conhece o avô? Segunda a gente dita, daí fez alguma coisa. Não esperava nada. Pau. Dorime, interrimo ad appare dorime. Ameno, ameno, lanciremo.